Opa, tudo bem? Eu sou o professor Hidalgo, tenho 36 anos, sou negro, 1,75 m, tenho barba e uso óculos. Vou ser o professor, então, do pré-ENEM 2022 aqui da SEDUC, onde nós vamos fazer um estudo direcionado para que vocês, então, estudantes, tenham um bom desempenho no ENEM 2022. Para quem quiser conhecer mais sobre o meu trabalho, tem o QR Code aqui no canto, meu e-mail e também meu Instagram, ok? Então, começando, vamos passar para o primeiro slide. A primeira parte do estudo de matemática vai ser, então, teoria dos conjuntos. No estudo dos conjuntos numéricos, utilizaremos uma linguagem matemática adequada. Essa linguagem matemática adequada, então, são símbolos lógicos. E aqui eu vou estar, então, falando um por um desse exemplo, onde, primeiro, vou me referir ao símbolo lógico e depois vou fazer a leitura deste símbolo. Aqui nós temos, então, primeiro, existe pelo menos um x, depois, não existe x algum, depois, existe um único x, depois, para todo x ou qualquer que seja x, depois, implica, penúltimo, equivalente, e último, o símbolo tal que provavelmente é o símbolo mais utilizado no começo dos estudos de teoria dos conjuntos. Aqui, então, nós vamos estar falando um pouco, a gente vai estar falando um pouco sobre relação de pertinência. O que é relação de pertinência? De forma básica, é saber, então, se um elemento pertence ou não a um determinado conjunto. E aqui nós vamos, então, estar vendo aqui, ó, primeiro exemplo aqui, ó, A pertence a A. E este símbolo aqui é o símbolo de pertence. Notem que neste primeiro A, nós temos um A minúsculo, e no segundo A, nós temos um A maiúsculo. O primeiro A é minúsculo em função de ele ser elemento, e o segundo A é maiúsculo em função de ele determinar, então, ser um conjunto. Então, eu leio A pertence a A, estou me referindo, elemento pertence ao conjunto. Logo abaixo, aqui nós temos o segundo exemplo, onde eu tenho o elemento A não pertencente a B. Eu leio A não pertence a B. Importante a gente sempre associar um elemento conjunto. Então, a relação de pertinência, ela se dá de uma observação se um elemento pertence ou não a um determinado conjunto. Agora eu vou vir para o quadro aqui para poder, então, fazer esse exemplo aqui de baixo, ok? Então, nós temos o exemplo onde nós temos o conjunto A e dentro desse conjunto A nós temos 0, 1, 2, 3, 4, 3 pontinhos ou reticências. E aqui nós temos duas situações. Eu vou chamar aqui de A e de B, ou exemplo A e B, onde eu tenho 3 espaço A, e depois eu tenho menos 3 espaço A. Vejam bem, aqui neste exemplo, eu não tenho uma letra minúscula, mas eu tenho um número. E posso, então, com os símbolos de pertence ou não pertence, determinar, então, se o elemento 3 pertence a A. E aí basta olhar para o conjunto A, então, para a gente determinar. Ó, 3 pertence ou não pertence a A? Aqui nós temos 3 dentro do conjunto A, então 3 pertence ao conjunto A. E esta é a simbologia lógico-matemática para que a gente determine isso. Então, B menos 3 pertence ou não pertence a A? E basta ver aqui, nós temos 0, 1, 2, 3 e 4. E esses três pontinhos, essas reticências aqui, até eu vou salientar eles para aparecer bem no vídeo, significa que o conjunto continua. E por lógica nós deduzimos então que o próximo termo desta sequência aqui vai ser 5, 6, 7 e assim sucessivamente. O menos 3 não está nesse conjunto A.
porque ele começa em zero e depois segue, então, os números naturais. Então, eu coloco aqui essa simbologia aqui de não pertence. E isso aqui é um exemplo bem básico para que vocês, então, comecem a se apropriar de algumas coisas da matemática, assim, principalmente de simbologia e mesmo de observação e relacionar, então, elemento conjunto. Ok? Então, eu vou retornar e vamos continuar nos slides. Então, exercícios de fixação. Aqui eu tenho, então, o seguinte exercício. Utilizando os símbolos pertence ou não pertence, ou seja, vamos estabelecer aqui uma relação de pertinência, relacione os elementos com os conjuntos. E ali eu tenho dois conjuntos, o conjunto A e o conjunto B, respectivamente. Eu vou pensar, então, agora eu vou fazer o seguinte, então, eu vou passar para o próximo slide, onde eu já tenho esse gabarito e a gente consegue, então, fazer a associação a partir do gabarito que eu acho que fica mais fácil. Vamos lá. Ali nós temos, então, nesse gabarito, que 3 pertence a A. Basta olhar para o conjunto A, onde nós temos os seguintes elementos, 1, 3, 5, 7, e segue a mesma lógica, ou seja, números ímpares, né? 1, 3, 5, 7. Então, 3 está dentro do conjunto A. Basta olhar visualmente e você consegue perceber isso de forma bem fácil e objetiva. No exemplo B, nós temos como 5 não pertencente a B, porque no conjunto B nós temos o menos 5. Ele começa em menos 1, menos 3, menos 5, menos 7. No entanto, nós não temos 5, nós temos menos 5. Então, 5 positivo não pertence a B. E aqui eu já estou, claro, passando o gabarito para que vocês façam a associação lógica se um elemento pertence ou não a um conjunto. Seguindo, menos 1 não pertence a A. Basta olhar aqui, nós temos 1 positivo, menos 1 não pertence a A. D, 7 pertence a A. Nós temos aqui o número 7 bem visível, pertencente a A. Nós temos, então, menos 3 como pertencente a B. A leitura é menos 3 pertence a B. Basta olhar aqui o conjunto B. E depois, então, nós temos o último exemplo como sendo menos 7 não pertence a A. Vamos procurar menos 7 em A, não existe, apenas 7 positivo. Então, esse seria, então, o gabarito do nosso exercício de fixação, que é para a gente fazer a relação, então, estabelecer a relação de pertinência, se um elemento pertence ou não a um conjunto. Representação de conjuntos. É muito importante no estudo da matemática que a gente, então, tenha como representar esses conjuntos. E uma forma de representar é por diagrama de Venn. O diagrama de Venn consiste em uma linha poligonal fechada, geralmente são círculos, elipses, às vezes vocês podem encontrar retângulos ou mesmo triângulos para ser representado um diagrama. E aqui nós temos então esse diagrama como sendo o conjunto A. Vejam bem, conjunto A, onde eu tenho os 3 elementos, A, B e C. Notem que aquela lógica que eu falei antes para vocês, onde o nome do conjunto é uma letra maiúscula e os elementos internos dele são letras minúsculas, então aqui segue essa lógica, vai seguir com essa ideia de que os elementos internos ali vão ser, quando letras, em minúsculo, ok? Nós também podemos representar descrevendo as características de seus elementos. E aqui nós temos um exemplo B. X é um número positivo múltiplo de 3. Então, isso aqui é uma característica que, então, nos remete aos elementos desse conjunto B, sem listar eles diretamente, ok? E por último, que é o mais comum e o mais fácil, inclusive, é enumerando, ou seja, a enumeração dos elementos, que consiste numa lista sempre entre chaves, claro, dos elementos. Aqui nós temos o conjunto C como exemplo, que começa em 1, continua em 5, 9, 12, 14 e 20, e acaba ali. Ou seja, enumerei, coloquei termo a termo, separado por vírgula e entre chaves, para concluir, então, esse conjunto C. Ok?
Agora vamos passar para o próximo slide. Então aqui eu trago para vocês mais um exercício de fixação. Esse exercício de fixação aqui nós vamos estar fazendo aqui do lado. Eu vou pegar então a minha caneta. Vou usar então um limitador aqui e vamos fazer então letra A. O que está pedindo a letra A então? Letra A, conforme o exemplo que eu dei ali no slide, represente usando o diagrama de Venn o conjunto A formado pelas vogais do alfabeto. Então, o que, que eu vou fazer aqui no quadro? Eu vou pegar o conjunto A, como diz o exemplo ali para fazer, o conjunto A. Isso aqui não vai ser utilizado, ou seja, esse igual não vai ser utilizado. Por quê? Porque eu vou estar usando um diagrama, porque pediu para representar por diagrama, então eu vou fazer um círculo aqui. E agora, então, eu vou colocar ali, conforme o que pediu no exercício, vou colocar as vogais do alfabeto. Então, A, E, I, O, U. E coloco um pontinho do lado deles, só então para poder separar termos, né? Separar os elementos desse conjunto. A, E, I, O, U. São vogais do alfabeto. E tcharam, está pronto então aí o primeiro exemplo, né, de representação por diagrama de Venn do conjunto. Ok? Então agora vamos fazer o exercício B. No exercício B, nós temos que representar, então, vamos ler o exercício então para ficar mais objetivo. Então, represente o conjunto B, já sabemos que o conjunto é um conjunto B, formado pelos números ímpares. Então, B igual, abre chaves, números ímpares maiores do que 3, se ele é maior do que 3, então o 3 não entra nesse conjunto, ele começa maior do que 3. Então, o próximo número ímpar maior do que 3 vai ser 5, depois nós temos 7 e depois nós temos 9. Porque o que, que o exercício diz ali? Vamos ler novamente. Conjunto B formado pelos números ímpares maiores do que 3 e menores do que 10. Então, paramos em 9 aqui em função dele ter que ser menor do que 10. Então, é um conjunto com apenas 3 elementos, e esses elementos são, respectivamente, 5, 7 e 9. Então, vamos ler o exemplo C, então, para que a gente possa entender e fazer ele. Represente o conjunto C formado pelos divisores de 12. Então, vamos fazer aqui o conjunto C. Então, conjunto C e os divisores de 12 são 1, 2, 3, 4, 6 e 12. Tcharam! Está pronto, então. Aqui eu determinei os divisores de 12. Então, 12, 6, 4, 3, 2 e 1. E, no entanto, eu coloquei em ordem aqui, em ordem crescente, que é a forma mais usual, então, para se representar um conjunto. É importante a gente sempre ter essa observação, certo? Onde a gente consiga montar os conjuntos e colocar eles em ordem para que seja um estudo direcionado e de melhor entendimento. Ou seja, para que a gente não se complique. Muitas vezes vai aparecer lá, quando tu pensa em divisores de 12, a gente pensa ali em 12 primeiro, claro, 6, 4, 3, 2 e 1. No entanto, o usual é a gente colocar isso em ordem, ok? Ver se não esqueci de nenhum aqui, 6, 4, 3, 2, 1, fechou. Então tá. Continuando então, vou voltar lá para o slide e nós vamos dar continuidade. Aqui nós temos então nosso gabarito, certo? Ali na letra A, eu não representei aqui pelo diagrama, mas caso eu queira representar também, enumerando então, escrevendo elemento por elemento, ficaria assim, A, E, I, O, U. Ou seja, numa sequência mais convencional, a sequência que a gente está acostumado, então, do alfabeto, ok? Aqui, no caso ali das vogais.
B, nós temos ali os 5, 7, 9, que foi o que a gente havia feito há pouco tempo. E aqui também, ó, os divisores de 12 são 12, 6, 4, 3, 2 e 1. E assim nós obtemos o conjunto 1, 2, 3, 4, 6 e 12, o que remete, então, à questão da organização da construção de um conjunto. Ok? Agora nós vamos falar um pouco sobre igualdade e desigualdade. Vamos lá. Igualdade. Quando possuem os mesmos elementos, então o conjunto A será igual a B e lê-se A é igual a B. E ali nós temos dois exemplos onde, e aqui eu vou voltar aqui para o quadro então para fazer aquele exemplo ali, para que a gente entenda então essa questão de igualdade de conjuntos. Então, sobre igualdade, nós temos ali o conjunto A, onde eu tenho 1, 3 e 5, e tenho o conjunto B. Conjunto B, abre chaves, X tal que X, aqui é o símbolo que antes eu comecei falando no início da aula lá sobre que nós iríamos utilizar muito ele, X tal que X é ímpar, X tal que X é ímpar, positivo e ainda menor que 7. Menor que 7. Então, aqui nós temos dois conjuntos, conjunto A e conjunto B. Será que A e B são iguais? Será que A e B são iguais? Como é que eu sei isso? Bem, o A eu já sei quem são, já sei os três elementos que constituem o A. O A eu já sei que é 1, 3 e 5. Mas o B, se eu quiser escrever o B, como é que eu faço? Eu coloco o B aqui, então, e penso, né, no que ele nos diz aqui, ó, X tal que X, ou seja, numa linguagem simplificada, os elementos do conjunto são números ímpares, sabemos que é ímpar, positivo menor que 7. Então, ímpar positivo, 1, 3 e 5. Vejam bem, ímpar positivo menor que 7. Nós temos exatamente 1, 3 e 5. Não podemos continuar, pegar o próximo ímpar, que é o 7, em função desse limitador. Ó. Então, se aqui diz menor que 7, nós temos que parar em 5. Então, sabemos que os elementos que compõem o conjunto B são 3, 1, 3 e 5. Nesse sentido, a partir dessa análise, observando bem elemento por elemento de cada conjunto, do conjunto A e do conjunto B, nós podemos, sim, determinar que A e B são dois conjuntos iguais. Importante é vocês notarem que qualquer elemento, ou seja, qualquer um dos conjuntos que tem um elemento diferente do outro, vai estabelecer, então, uma desigualdade de conjunto, e daí nós vamos utilizar, então, se for o caso, claro, que não é esse daqui, esse símbolo aqui de diferença. Então, vamos retornar ali pro slide. Então, aqui, reafirmando a questão da desigualdade, quando existe pelo menos um elemento que pertence a um dos dois conjuntos e não pertence ao outro, lê-se A diferente de B. Importante vocês, então, repararem isso, ok? Primeira coisa, vamos ler, então, o enunciado para que a gente possa entender essa questão. Uma pessoa arrumou as bolinhas em camada superpostas iguais, tendo assim empregado, nós temos as opções ali, 100 bolinhas, 300 bolinhas, 1.000 bolinhas, 2.000 bolinhas e 10.000 bolinhas. Se vocês forem contar, aqui infelizmente a imagem não está muito boa, mas se a gente for contar, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 bolinhas na parte frontal e, contando então, na parte lateral, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu vou para o quadro ali para a gente poder explanar um pouco sobre a construção, então, e pensar na primeira camada para fazer essa questão de forma bem simplificada.
Então, indo aqui para o quadro, nós temos... na primeira linha ali, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 bolinhas dispostas na frente ali. Então, nós podemos pensar, então, como é uma estrutura. Deixa eu desenhar aqui. Uma estrutura em diagonal, as que vão para trás ali também, que é a parte lateral do exercício, onde nós conseguimos contar também, a partir da primeira, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o que acontece? Se a gente pensar, vou pegar a caneta vermelha aqui, se nós pensarmos nessa primeira linha, nós temos o quê? Nós temos 10 bolinhas aqui. Bolinhas. Temos 10 bolinhas. No entanto, nessa linha aqui, ela é apenas uma das demais. Ou seja, nós temos não só essa uma, mas temos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aqui nos remete ao quê? A pensar que nessa primeira camada, ou primeira fatia desse cubo, nós temos, então, 10 vezes 10. Ou seja, nós temos 10 linhas com 10 bolinhas cada, o que totaliza 100 bolinhas. Então, na primeira camada, nós temos 100 bolinhas, ok? Vocês podem estar vendo aí no vídeo que na primeira camada nós temos 100 bolinhas. Então, basta a gente então multiplicar a quantidade de camadas que nós temos, então, olhando de baixo para cima, para a gente poder calcular a totalidade de bolinhas, então, existente nesse cubo. Então, vamos lá. Contando a partir daqui, ó. Essa é a primeira linha, né? Nós temos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu vou numerar elas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu fiz aqui um desenho para ilustrar então que são 10 camadas vezes 100 bolinhas. Porque a primeira camada tem 100. Então qual é a lógica? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Então aqui, gente, nós temos um total de 1000 bolinhas. E agora eu vou pegar então, vou continuar então no slide, onde nós temos o nosso gabarito, que é 1000 bolinhas. Essa é a resposta certa, e se vocês notarem, essa é uma questão que a gente observa, que a gente consegue fazer ela só com matemática básica, só com valores naturais, ok? E agora, então, vou fazer rapidamente o próximo exercício, que é para a gente finalizar. No próximo exercício, então, nós temos o quê? É um exercício subsequente, então, daquele primeiro, e eu vou ler ele, ok? Uma segunda pessoa procurou encontrar outra maneira de arrumar as bolas na caixa, achando que seria uma boa ideia organizá-las em camadas alternadas, onde cada bolinha de uma camada se apoiaria em 4 bolinhas da camada anterior, como mostra a figura. Deste modo, ela conseguiu fazer 12 camadas, portanto, ela conseguiu colocar na caixa, e ali temos as opções. Como é que se faz isso? É uma questão bem simples. Nós sabemos que são 12 camadas. 12 camadas. 6 camadas são camadas iguais àquelas que nós vimos antes. Ou seja, são 6 camadas vezes 100 bolinhas, o que totaliza 600 bolinhas.
E se eu for dispor aqui, nesse desenho, as bolinhas conforme o exemplo ali, no meio delas, eu vou ter quantos? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bolinhas. Então, se eu for dispor e encaixar conforme o exemplo, eu vou ter 9 bolinhas. Então, eu vou ter mais 6 camadas, certo? De 9 bolinhas. E o que, que vai ser aquelas 9 bolinhas? Como é um quadrado, vai ser uma disposição de 9 por 9, que é 81. Então, 6 vezes 81. 6 vezes 81, nós teremos, então, 1 vezes 6, 6, 8 vezes 6, 48. Um total de 486 bolinhas. Somando isso, nós temos 0 mais 6, 6, 0 mais 8, 8, 6 mais 4, 10. Tcharam, tá pronto. E a resposta correta, então, desse exercício é 1.086 bolinhas, ok? Então, eu sou o professor Hidalgo, essa foi a primeira aula. Agradeço, tudo de bom para vocês, bons estudos.